Olá, amantes da edição e da animação gráfica. Eu tenho um presente para você. Para comemorar o crescimento desse meu canal, eu estou disponibilizando um pack com muitas barras de créditos, com transições, com backgrounds e com outros elementos materiais que foram produzidos por mim ao longo do ano 2020 e 2021. Se você é novo por aqui, deixa eu me apresentar. Eu me chamo Allan Kardec Silva, trabalho com edição de vídeo e animação gráfica desde 2007. Trabalhei em diversas produtoras, trabalhei em TVs locais e de um tempo para cá trabalho como freela em um coletivo que fornece edição de vídeo, fornece animação gráfica, design gráfico, fornece um pacote completo para empresas, para pequenos negócios e para pessoas físicas também. Com isso, a minha renda principal se mantém através dos freelas, dos negócios, dos jobs que eu faço. Nos últimos 2 anos, eu fiz uma média de mais de 600 materiais, entre vinhetas, entre material gráfico, animação gráfica, filmes, lyrics, entre edição de vídeo, filmes de diversas formas, documentários, filmes curtos, filmes para TV, comerciais. Então eu estou sempre produzindo e sempre em prática. Eu juntei vários elementos ao longo desse projeto, várias barras de créditos que eu fiz, várias transições que eu fiz, vários backgrounds, alguns também feitos pela minha equipe. Juntei um material de pack e estou disponibilizando para você. Você pode usar essas barras de créditos à vontade, você pode usar as transições à vontade, você pode alterar as cores no Premiere ou no software de edição que você usa. Você pode fazer o que você quiser. E é um material autoral. E pensando em ajudar você, que é um criador de conteúdo, que trabalha com edição de vídeo, que trabalha com animação, que precisa de algum recurso para um vídeo seu, para qualquer coisa, eu juntei esse material, fui atrás de várias barras em que não aparecia logo, que não aparecia nada ligado a algum tipo de produto, separei esse material avulso e estou disponibilizando para você gratuito. Todo o material está em alfa, ou seja, está com transparência. Então você pode usar à vontade. Porém, isso deixa o arquivo mais pesado. Então todo o pacote está com quase 10 GB de tamanho e isso pode dificultar em algumas coisas. Para isso, eu estou disponibilizando o link do Drive, onde você pode acessar as pastas e baixar conforme a sua necessidade. Então você pode assistir antes, você pode ter um preview e baixar só o que você quer ou baixar tudo e usar à sua vontade. Para fazer o download é muito simples, basta você clicar no link aqui dessa descrição, você vai acessar lá e vai escolher conforme a sua necessidade. Se você também deseja contribuir com esse canal, para o crescimento dele, para que a gente possa produzir mais conteúdo autoral, para que a gente possa produzir mais material gráfico, materiais regionais, trilhas sonoras, efeitos, enfim, conteúdo relevante para quem cria conteúdo também, ferramentas para poder facilitar o trabalho de vocês, para poder ajudar na edição, ajudar na animação gráfica, aulas, cursos e tudo mais. Se você quer me ajudar, eu estou disponibilizando um link aqui também abaixo da descrição para que você possa apoiar com um cafezinho, qualquer valor, não importa o valor que você doar, vai ser muito bem-vindo e vai poder ajudar tanto na criação, quanto na produção dos packs, quanto na distribuição de conteúdo gratuito, na distribuição de trilhas sonoras e todo o material e toda a estrutura que eu tenho pensado e planejado para esse canal do Allan Pro. E para você que acompanha esse canal, meu muito obrigado. Você tem me ajudado a crescer bastante, principalmente em conteúdo. Você que tem baixado os slides, você que tem baixado as trilhas sonoras, você que tem usado as dicas pro que a gente tem colocado aqui, também os tutoriais. A você, meu muito obrigado. Esse presente é para você. Use à vontade para que possa enriquecer o seu material
e também para que a gente possa cada vez mais oferecer mais ferramentas ainda para que possa lhe auxiliar. Um grande abraço e até a próxima!